Uma profunda dor. Assim, o Papa Francisco descreveu nesta terça-feira o sentimento pela morte do cardeal Cláudio Umes. Em mensagem enviada às autoridades religiosas do Brasil, o Pontífice descreveu o brasileiro como um querido irmão e destacou a luta que o arcebispo emérito de São Paulo teve em defesa dos pobres e da Amazônia. O Papa argentino confessou que carrega sempre viva na memória as palavras de Dom Cláudio logo após assumir o Vaticano em 2013, pedindo para Francisco não esquecer dos pobres. De acordo com o Papa, o nome Francisco foi influenciado pelo religioso brasileiro. Morto na última segunda-feira, aos 87 anos, Cláudio Humes foi ordenado sacerdote em 1958 e se tornou bispo em 1975. Cardeal desde 2001 foi prefeito da Congregação para o Clero no Vaticano com Bento XVI e chegou a ser um dos favoritos para a sua sucessão em 2013.